Eles têm supostamente uma aba aí à frente. Já, devem ter, estou a ouvir aqui de cima. O legal passou por aqui também. Não te canses todo, poupa aqui um bocadinho para conseguires apontar onde é que tanques, edifícios. Vamos limpar o edifício. Vamos já, o edifício rapidinho. Disparamos só se tivermos que disparar, se apanharmos alguém de costas é a faca ou cara. Se apanharmos alguém de costas e ir para aquele lado, para a direita, caga. Se for para qualquer outro sítio, mata. Senão, depois eles, quando começarmos a disparar, para lá à esquerda, supostamente. Parece que anda para aqui alguém. Vamos para este edifício aqui. Capaz de haver um sniper aqui em cima. Está bem um helicóptero marcado, mas devia ser a voar, era aquele que passou. Juan, ui, contacto, 12. Puta que pariu. Não sei quem eu vou bater. Mano, foste tu, eu atingi o metal do carro. O tiro que era para matar atingiu a merda do metalzinho ali que está de fora do carro. Ele estava a vir ali, né? Tá bom, já vou. Ai, caralho, ai, a puta, vou para baixo. É M8. Vamos, vamos, vamos. Estou a ver um veículo. Não pode ser nosso. Deita-te atrás desse carro. Parece que foi atingido. O veículo é nosso. Temos o veículo. Não deve estar operacional, peraí. Ih, foi lá em baixo. Está a ser atacado. Está a ser atacado. Por antitanques? Se for antitanques. Temos que ajudar. Está ali um gajo com antitanque que lá para o outro desapareceu. Merda, onde é que está o gajo? Olha, foi de trás. É de onde está o fundo. Está ali uma aba, está ali uma aba daquele lado. Estás a ver? Já, vamos avançar. Vamos avançar para aqui. Estou a ver? Estou a ver? Infantaria lá ao fundo, infantaria lá ao fundo. Caralho, boa, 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 boa. Fantástico. Mais um, mais um, mais um. São antitanques, são antitanques. Que puta! Estás comigo? Não, estou a cobrir, estou um boi gajo ali no ridge line ali. Vou tentar avançar para lá. Manda granada quando chegar lá. Estou a rastejar. É, cadê as granadas? Estou a carregar, Não, estou longe de ti, estou cá atrás, estou a cobrir cá atrás. Tenho desculpa. Cuidado, cuidado aí. Os gajos estão a mandar rockets daqui ao pé de mim. Estou aqui para dar gana. Vi inimigo, vi lá ao fundo. Mano, estou sob fogo agora. Já, é o gajo daqui da direita. Eu sou o cara mega. O gajo está a disparar daqui, mano. Está a disparar daqui. Foi atingido. Estás morto? Não. Manda granada, mata esses gajos. Eles estão a mover aqui. Não tem granadas, vou flanquear aqui tudo. Aia, aia. Esquece. Está infestado. Infestado. É um web. O web está aí atrás. Está infestado, gajo. Estão todos aí. Todos aí, inimigos que possas imaginar. Onde é que nós estávamos, caralho? Matei um AT. Eu vou ter contigo, temos um coisa aí de spawn ao pé. Ah, é o meu cometi. Bora, vai. Estou a matá-los, matei um. O gajo deu give up, ou seja... Ou seja, nada, o gajo... Isso está cheio de inimigos aí, no rap está cheio de inimigos. Eu daqui de onde estou, se eles me puxarem pela esquerda, eu não consigo vê-los, mas consigo ver à direita. Estou a ir ter contigo. Que eu e já estou a ver. Eles sabem que nós estamos aqui, nesta cozinha. Vamos tentar espalhar para um lado mais longe. Eu cubro a direita e se cobris a esquerda. Estás a ver o fundo branco que eu mandei? Temos squad amigo à esquerda. Ok, mano. Hey, we've got the enemy app down there. Matei mais um. Down where? Down west. Behind the hill, a tiny sandhill. I got three of them down. There's more for sure. There's an ad there. Limpei três já. Nice. Bora lá, caralho. Bora lá, caralho. Apply the pressure. Apply the pressure nos filhos da puta. Vou lá, filhos.
Matei outro. Matei mais um. Dá, matou um e matei outro. Nice. Tá um gajo atrás. É da puta! Ah, caralho! Tá quase a atingir o boi. Tá a fazer aquela técnica Rainbow Six. Não tenho, estou a ficar sem munição. Matei outro. Vou avançar. Entra aqui atrás das pedras. Estou-te a cobrir ao máximo da. Estamos pendão, como é que é? Espera. Estou a vir por trás dos gajos. Eu vou precisar de uma pá, eu não tenho pá. Eu tenho pá. Eu tenho inimigo aqui. Só se quis vir pela esquerda. Pela esquerda não consigo, está muito aberto. Foi por onde eu fui. É. Por um gajo a rastejar. Estás poligranadas lá. Matei um da T-Tank. Estou a matar os gajos pouco a pouco. Estou a avançar um a um. Vou avançar. Estou a ficar sem munição. Vou trocar já para um carro do chão. Ai, o outro helicóptero foi abatido. Puta que pariu, gente, os gajos, mano. Chegaste tempo, bota antes de ir para o mundo. Olá, patch up. Mano, matei boys, matei mais, estou a avançar, estou a progredir. Estou aqui, esperado um bocadinho, vou contigo, estou a curar este gajo. Vou entrar na app. Full auto. Quando sai patch up, vou lá para o lado. Morri. Onde é que é a puta das entradas das apps, mano? Foda-se. I'm down, they're inside the app. If you throw nades in there, you'll fuck them up. The other mates throw them up on the map. Olha, estou a cair, já em cima de mim, inimigos. Isto está cheio de eles, continuam a spawnar, caralho. If you have throw grenades inside, throw a fucking RPG or something. Estás a falar no meu spot. Apanhei mais um, matei. Eles dizem que não tem. Não tem granadas. Puta que pariu. Se conseguisse meter o rally quanto mais para aí. Mas vou tentar. Se calhar nem tenho a munição, foda-se. Não consigo meter o rally. Espera aí, se eu pegar nele, eu vou pegar nele. Merda, preciso de ajuda. Ah, preciso de ajuda. Ajuda-me. É, estou aí para aí. Aquele flanco que eu fiz foi glorioso. Matei para aí uns 4 ou 5 cachorros. A cena é, os gajos continuam a spawnar. E eu morri lá dentro. Estava quase dentro do heavy e não consegui encontrar a puta da entrada. Fica vivo. Ajuda. Por amor de Deus. Vou tirar aqui o rally point. Não tenho munição, estou com a pistola tipo atrás de uma rocha, mas eu tiver agora pronto. Eu preciso que tu venhas mais próximo de mim para eu conseguir meter o rally point. Isso é que é. Sim, eles sabem que eu estou aqui, eles estão a mandar granadas para e mataram mais um gajo da nossa equipa. Tu tens gajo da nossa equipa aí perto, é claro, se não tens o. Uau! Vai um tiro! Morri! Eu tenho que estar lá 5, 6 tiros a cada gajo que eu mato! Foda-se! Um tiro! Morri! Não tenho munição! E pronto! E perdemos o squad point! O squad spawn! Ai caralho! Merda, toma flanquear! Não sei como é que ainda não ganhamos isto. Literalmente com os gente que estão a essa merda. Matei mais um. Tá é. Estou a ser rodeado, estou a matá-los, meu. What the fuck? Merda. Ah, filho. Consegue ir até mim? Não. Não, é. Eu estou completamente sem munição. Continuo a matar os gajos, mas estou tipo a retirar. Eles estão-me a perseguir. Eles sabem que eu estou aqui. Eu
estou a tentar subir para aí, só que vai ser fedido. Não estou a ver aqui nenhum sítio para subir para aí. Marca no mapa uma rave deles aqui. Ah, deles já está marcada. Tentar ir aqui por uma estrada por trás deles. Está ali outra. Eles estão a puxar para mim. Tentar subir um. Ai, ai, caralho! Gajo, foda-se! Ai. A correr. Estou a ver aí, tens gajo a passar o pé de ti. Foda-se, ajuda-me. Ah, matei mais um. Não tenho arma, não tenho munição. Foda-se. Estou tipo a... Ah, puta que pariu. Matei um. Não, não matei, o gajo está vivo. Como... Matei agora, pronto. Está mais um a vir, está mais um a granada. Matei o gajo de lança-granadas deles. Estou a avançar para aí. O gajo está em cima do monte. Eu estou exposto para caralho, mano. Eu só tenho pistola, meu. Eu só tenho um carregador de pistola. Como é que estás com a pistola?